A propósito do que saiu na mídia, de que os modelos seriam de São Paulo, aqui no Fashion Rio, que não estavam usando modelos cariocas, eu acho que não existe esse bairrismo. Eu acho que os modelos pertencem ao mundo. Aliás, poucas modelos são de São Paulo ou do Rio. Normalmente elas vêm do Sul ou do Norte do Brasil, de várias partes. E estão aí desfilando para todo mundo aqui em Paris, Milão, não importa, fazendo trabalho na Alemanha. Enfim, não existe. A moda é uma coisa maior e muito menos bairrista do que possam dizer.